São 42 lutas, 33 vitórias, sendo 21 dentro do UFC, no cartel de Charles do Bronx. E eu sei que são muitas lutas, muitos momentos marcantes e muitas guerras, mas nesse vídeo eu resolvi pinçar e separar as 5 melhores e mais importantes vitórias da carreira de Charles do Bronx, campeão peso leve do UFC. Então, sem mais delongas, vamos pro vídeo. Número 5, Tony Ferguson. Em dezembro de 2020, Charles do Bronx enfrentou o temido bicho-papão Tony Ferguson, no UFC 256. Ferguson, até então, era o maior e mais importante desafio que o Charles havia enfrentado em toda a sua carreira. E pra piorar, Charles aceitou a luta com mais ou menos 2 semanas de preparo, ou seja, não fez um camping de treinamento completo. Mas para a surpresa de todos, Charles sobrou no combate, dominando Tony Ferguson através do grappling em cada segundo da luta. O brasileiro, inclusive, quase foi o primeiro a finalizar Ferguson, encaixando uma chave de braço no fim do primeiro round. Mas o bicho papão, doido do jeito que é, não bateu em desistência e aguentou a dor e a agonia de ter seu braço hiperestendido, sobrevivendo até o suar do gongo. Mas todos os rounds foram claros para o Charles, que venceu a luta por decisão unânime, ganhando assim a chance de disputar o cinturão peso leve do UFC. Número 4, Justin Gaethje. Vamos então para a luta mais recente, contra o ex-campeão interino da categoria, Justin Gaethje. Essa que deveria ser a segunda defesa de cinturão do Charles, mas infelizmente o brasileiro acabou perdendo o título antes da luta por não bater o peso da categoria. Mesmo assim, ele enfrentou Justin Gaethje e viveu um novo drama, sendo atingido por 2 bombas do americano que o levaram ao chão. Mas o brasileiro se levantou, aguentou os danos e acertou um diretaço que mandou Gaethje direto pra lona. E uma vez no chão, o Charles estava em casa. Encaixou o mata-leão e finalizou o combate no primeiro round. Seria melhor ainda se tivesse contado com uma defesa de cinturão, mas de qualquer forma foi uma grande vitória contra um dos melhores atletas da categoria dos leves. Número 3, Christos Giagos. O Giagos não é um nome tão conhecido, nem sequer chegou a ser ranqueado no peso leve. Mas a grande questão dessa luta do Charles não é quem ele venceu, mas sim o que ele conquistou nessa luta. Levando isso em consideração, essa foi uma das lutas mais importantes da carreira do brasileiro, pois foi nela que ele quebrou o recorde de mais finalizações na história do UFC, ultrapassando a histórica marca de Royce Gracie, que detinha um recorde há mais de 24 anos. Para bater essa marca, Charles finalizou Giagos no segundo round e fez a festa com a torcida brasileira no ginásio Ibirapuera. Número 2, Michael Chandler. Após 11 anos e 28 lutas, Charles do Bronx finalmente ganhou a chance de disputar o cinturão do UFC. E do outro lado estava o tricampeão do Bellator, Michael Chandler, que tinha chegado como um meteoro no UFC. E no primeiro round, Charles sentiu o poder de fogo da explosão do americano, levando um knockdown e uma chuva de socos na reta final do round. Mas o brasileiro sobreviveu, voltou para o segundo round e deu o troco, levando Chandler à lona com um cruzado com a mão da frente. Chandler ainda conseguiu se levantar, mas foi caçado por Charles, que o levou à lona mais uma vez, faturando o nocaute e o tão sonhado cinturão peso leve do UFC. Número 1, Dustin Poirier. Mais importante do que conquistar o cinturão é defender o título. E foi isso que Charles fez contra Dustin Poirier, em dezembro de 2021. Poirier, que era considerado pela mídia como o rei sem coroa da categoria, o verdadeiro número 1 do peso leve. Inclusive, não só a mídia, mas 99% dos lutadores e fãs acreditavam que o Poirier ia atropelar o Charles, que ele não tinha a menor chance de vencer o americano. E como já tá virando costume nas lutas do Charles, o primeiro round foi um pesadelo. Poirier conseguiu 2 knockdowns e acertou duros golpes no rosto do campeão. Mas Charles aguentou a pressão, venceu o segundo round e finalizou com um mata-leão no terceiro, defendendo seu cinturão pela primeira vez e deixando claro ao mundo que ele é o melhor peso leve do UFC e o verdadeiro campeão dessa categoria. Porque, como dizem, só é campeão de verdade aquele que consegue defender o título. E aí, pessoal, eu deixei de comentar alguma luta, vocês mudariam alguma coisa nessa lista, adicionariam alguma luta, tiraria outra? Enfim, comenta aí nos comentários, deixa a sua própria lista das 5 melhores vitórias da carreira do Charles do Bronx pra gente debater um pouquinho depois do vídeo. E é isso, pessoal, esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal, já ativando o sininho das notificações para não perder o próximo conteúdo. E é isso, pessoal, muito obrigado por terem assistido e até a próxima.